Meu nome é Jefferson, estou passando aqui para parabenizar o serviço do Projetar Online.
Fala galera, tudo bom? Meu nome é Jefferson, estou passando aqui para parabenizar o serviço do Projetar Online, né? A equipe onde nós fizemos o projeto da nossa casa de campo, né? Onde a gente fez esse projeto realizar o nosso sonho. Fizemos esse projeto 3D, onde você consegue ver todos os detalhes da sua casa, o jeitinho que você sonhou, você monta do jeito que você quiser, faz todas as alterações certinhas, né? Vem salvo em PDF, a parte de arquitetura, onde você consegue acompanhar o passo a passo certinho, tranquilo para sua construção, tá? Quero deixar aqui um abraço para a equipe e a nossa satisfação. Valeu, obrigado!